Yo, what's up? Hey, what's up? Como é que é? Papi, what's up, man? Ah, numa boa, man. Quando vejo o futuro, quando meio futuro, contigo ao meu lado. Já está. Vai me apartar? Não, tu é aquela primeira. Ah, mudou? Sim. Ok. Estou aqui, é tudo bom. Não esquece de gritar. Contigo ao meu lado. Ok. Deixa eu entrar no feeling. Ok. Olhei para ti e logo senti. Ficou tudo assim, tão perto de mim. Contigo ao meu lado, descubro o destino. Ligado ao teu mundo, nunca fico sozinho. Cada passo pra frente, eu vivo o presente.